Sejam todos bem-vindos a mais um Encontro com os Gigantes. Tá? Meu nome é Rodrigo, eu sou gerente técnico da Verde. Tá? E aí hoje a gente tem um tema bastante interessante. Tá? O tema hoje é manejo de pragas dos citros. Tá? O convidado de hoje é o Pedro Yamamoto. Tá? O Pedro é professor do Departamento de Entomologia e Acarologia da USP Exalc, tá? Onde é responsável pela área de manejo integrado de pragas. Também é coordenador do programa de pós-graduação em entomologia pela USP Exalc. Tá? Seus principais temas de atuação são manejo integrado de pragas, tá? Controle biológico, seletividade, controle químico e táticas e estratégia de MIP. Tá? Pedro também é graduado aí engenheiro agrônomo pela Unesp e também mestre em entomologia agrícola e doutor em proteção vegetal pela mesma instituição. Pedro, seja bem-vindo. Muito prazer e obrigado aí pela presença, tá? A palavra está aí com você, Pedro. Obrigadão. Bom, eu gostaria primeiramente de agradecer você, Rodrigo, pelo convite, né? É um prazer estar aqui com vocês e falar de um tema que para mim é bastante interessante, bastante desafiador, né? Que é relacionado ao manejo integrado de pragas, né? Ok? Principalmente na cultura dos cítricos que eu sempre trabalhei, ok? Então, eu vou falar bastante rápido desse tema. Esse tema levaria muito tempo para a gente falar tudo que é necessário, mas eu vou procurar aí pelo menos dar um panorama do que está acontecendo na citricultura no momento e principalmente relacionado ao manejo integrado de pragas. Bom, eu acho que quando a gente está falando de manejo integrado de pragas, né, nós temos que pensar o seguinte: quando nós estamos falando de citros, nós estamos falando de uma cultura com um grande número de pragas. Então, tem um livro aqui, um livro, inclusive, do professor Parra, que fala sobre esse assunto e mostra para a gente o número de pragas que tem em citros. E o número de pragas é muito grande, né? Então, por que que também tem muitas pragas os citros? Os citros têm muita praga, obviamente, porque tem fruto durante todo o ano. E também uma planta exuberante está lá durante todo o ano, né? Tá? Mas essa questão de ter fruto durante todo o ano, várias frutificações, vários florescimentos no ano, tem propiciado também o desenvolvimento de muitas pragas. Então, isso é uma característica dos citros. É uma praga, é uma cultura com muitas pragas. Quando nós estamos falando de pragas da citricultura, nós temos aí, coloquei esse alvo propositalmente para mostrar o grande número de pragas que a gente tem, mas para mostrar principalmente quais são as mais preocupantes, né? Tem uma que está ali no centro, que realmente é a principal. Essa praga, todo mundo quer ver sangrar, literalmente. Então, é o psilídeo dos citros, mas no seu entorno, nós temos algumas pragas também que podem vir a ocorrer e causar sérios problemas para a citricultura. Mas esse hoje é o grande alvo. Esse é o grande vilão. Esse é o grande inimigo. Em função do controle excessivo dessa praga, tem aparecido outras, como a cochonilha escama-farinha, o ácaro purpúreo, o ácaro texano, algumas lagartas. Isso tudo aqui tem aparecido em função do desequilíbrio causado pelo inseticida que é usado para essa praga. Mas nós temos que usar inseticida para essa praga, porque ele, além de ser uma praga, ele é considerado um inseto vetor. Olha só a problemática desse inseto, né, para a citricultura. Então, hoje o grande desafio é esse aqui. Nós temos alguns satélites aqui, alguns indivíduos satélites, que vai causar certos danos à cultura de citros, né? Então, de uma maneira geral também, a cultura dos citros, ele é problemática por quê? Porque é uma cultura que tem muitos vetores de patógenos, vetores de fitopatógeno, né? Então, tem Diaspora citrus, vetor das bactérias candidatas, Mylobacter americanos e asiáticos, que causa que essas bactérias estão associadas ao Green, ao Homelombing, HLB. Esse é o maior problema, como eu disse para vocês, na atualidade. Nós temos também os citros, as tubarrinhas, né, que é vetor da bactéria Xylella fastidiosa, que causa o CVC.
Então, vocês vão ver que hoje o panorama é bem diferente da CVC que nós tínhamos no passado. Isso também, um pouco em função do que a gente está fazendo em relação ao psilídeo. Nós temos também aí o ácaro da leprose transmitindo o vírus da leprose dos ciclos. É outro problema sério que ainda é atual. Apesar de nós termos aí o Green e o HLB como problema sério, a leprose também continua sério, né? E os produtores ainda continuam fazendo aplicação de acaricida para esse ácaro. Nós tínhamos no passado a Toxoptera citricida, que é o pulgão, que é hoje chamado de ácaro citricida, transmitindo o vírus da tristeza dos citros, que causava a tristeza, né? Por isso esse vírus da tristeza dos citros. Esse vírus também foi supostamente tido como o agente causal da morte súbita. Mas a gente não confirmou até o momento quem é o agente causal da morte súbita. Ela veio, ela foi embora, ela continua em baixa prevalência, mas nós não sabemos nada da morte súbita. Tá? Então, é uma cultura que se caracteriza também por ter insetos vetores. E eu coloquei aqui dois grandes marcos da citricultura. Eu tenho o evento da tristeza também. Mas, no mais recentemente, nós tivemos dois grandes eventos. Tá? Que um foi em 1987, tá? E outro em 2004. O que aconteceu nesses dois momentos? E, só para dar uma palhinha, antes de 1987, o que se fazia em termos de produtos fitossanitários da cultura dos citros? Basicamente, acaricida, pouco uso de inseticida, quase que se concentrando em mosca das frutas. Tá? E após esse primeiro evento, em 1987, que foi a introdução, a descoberta da CVC no estado de São Paulo, e depois, posteriormente, a sua relação com as cigarrinhas, aumentou o número de inseticidas. Aí começou a usar inseticidas com mais frequência na citricultura. Uma cultura que no passado era dependente basicamente de acaricida, passou-se também a usar inseticidas contra cigarrinhas, que são vetores da bactéria que causa a CVC. Então, aqui, depois de 87, intensificação do uso de inseticidas. Aí, em 2004, veio praticamente, não digo a pá de cal, mas o grande problema da citricultura atual, que é o HLB. Então, o HLB foi constatado em 2004 e com ele veio as consequências de quê? Maior número de aplicação de inseticida. Se nós aumentamos aqui, aumentamos muito mais aqui. Então, houve dois grandes momentos de grande aumento de inseticida na citricultura. Então, isso mudou muito a citricultura, mudou muito a cultura, que passou de pouco dependente de inseticidas para uma cultura altamente dependente de inseticidas. Então, nós temos que mudar esse cenário. E para mudar esse cenário, nós temos que ter conhecimento. Então, parabenizo quem está aqui na live e digo que é um grande momento para a gente estar trocando uma ideia sobre esse assunto. Ok? Então, isso que acabou acontecendo na citricultura, que mudou muito a citricultura, né? Então, tivemos esses dois grandes adventos, dois fenômenos que mudou substancialmente a citricultura, ok? Bom, vamos começar a falar um pouquinho das principais pragas. Quando nós estamos falando das principais pragas, nós temos que aí, obviamente, falar, sem dúvida, no psilídeo, e depois a gente vai falar umas outras pragas. Bom, como eu disse para vocês, é uma cultura altamente dependente dos vetores. Né? Então, vetores é muito comum na citricultura. Nós vamos falar um pouquinho dele. Dentre eles, aquele psilídeo que eu falei para você aqui, mostrando novamente o bichinho que a gente controla. É pequeno, 3 a 4 milímetros, mas é uma praga que causa muito problema, um problema muito sério, ok? Então, para a gente ter a doença, HLB ou Greening, nós temos que ter os três parceiros aqui. Nós temos que ter o hospedeiro, que é a planta de citros. Obviamente, nós somos plantadores de citros. Então, nós temos o hospedeiro aqui há muito tempo.
Nós temos que ter o vetor de Aforina citri. Então, ele também, depois que apareceu, foi um, existiu a possibilidade de só entrar o patógeno para completar o trio para nós termos a doença. Então, esses fatos ocorreram quando? Primeira constatação do psilídeo de Aforina citri foi mais ou menos por volta, um pouco antes de 1940, relato de 1939, 1942, mas realmente ele foi constatado no Brasil em 1939, e a publicação do seu, sua descoberta no Brasil em 1942. Então, 1942 completou dois atores dessa peça fundamental. Ficou muito tempo, em vários países, esse intervalo foi bem menor, quer dizer, da descoberta de Aforina até a entrada da bactéria, foi pouco tempo. No Brasil demorou bastante, 64 anos. Aí, em 2004, veio o derradeiro, o que faltava para fechar o patossistema, que era o quê? A bactéria. Então, formou o trio para dar doença. Estava aqui a partir de 2004, isso fechou. A partir de 2004, nós temos aí o HIV e vem causando um problema sério. Por que é um problema sério? Porque são vetores das bactérias, americanos e asiáticos, tá? Hoje é prevalente os asiáticos eles são mais resilientes, né? Mais fortes, eles sucumbiu o americano, né? É isso que aconteceu. Então, desse que era prevalente no passado, ficou em menor ocorrência, esse aqui, menos prevalente no passado, hoje é o que prevalece aqui. Então, o diafolina é um problema sério, porque é o vetor das bactérias associado ao HIV, que é a pior doença do ser. Com certeza, não tem uma doença pior do que HIV. Não tem doença pior que o gringo, ok? E aqui nós temos aqui um quadrinho de todas as fases desse pequeno inseto aqui, cujas fases jovem ovos são colocados em brotações novas, e o adulto pode estar presente durante todo o ano. Okay? Então, de uma praga secundária, de uma praga sem importância, de uma praga que não era controlada, passou a ser controlado com mais frequência. Esse aqui é a doença. Só para vocês terem uma ideia, como é a sintomatologia em folha, sintomatologia em fruto. Tá? Aqui nós temos as plantas atacadas, folhas com sintomas. O que acontece na semente? A semente fica abortada. Isso aqui é doença. Isso aqui que tem nos causado grande problema, não só ao brasileiro, mas também ao americano, porque praticamente a citricultura na Flórida entrou em declínio por causa dessa doença. Então, o que eles plantavam no passado, hoje planta muito pouco em relação ao passado. Por quê? Porque a doença aumentou muito. Então, o manejo da doença, para a gente já ir numa parte mais assim, aplicada, nós temos que fazer três coisas básicas. Parece até simples de dizer, mas é difícil de realizar, né? Plantio de mudas sadias, obviamente, nós já fazemos isso antes mesmo do CVC, do greening, porque nós tínhamos essa indicação para o manejo da CVC. Plantio é produção de muda em ambiente protegido, para não ter problema de já contaminação da muda. Então, a nossa muda sai livre da doença como CVC e greening dos vivíferos. O problema é a contaminação no campo. Se contaminou, nós temos que eliminar. E nós temos que fazer também o controle do vetor, por isso aumenta muito de inseticida na cultura, porque para a gente eliminar esse alvo, evitar que evitar a transmissão da bactéria. Esse é o grande objetivo com esse, a eliminação desse indivíduo. Isso aqui é para a gente eliminar a fonte de dor. Então, se ele não tem onde se alimentar, ele não vai se contaminar. Não se contaminando, ele não vai transmitir. Ok? Então, é uma doença também que nós temos que fazer ações dentro da propriedade. Então, se vocês observarem aqui uma linha aqui, marcando aqui a propriedade. Então, nós temos que fazer ações dentro da propriedade. Quais são as ações? Essas aqui. Isso aqui tem que ser tomado dentro da propriedade. Outra coisa, nós temos que fazer ações fora da propriedade.
Esse é o grande problema dessa doença. Não basta eu me fechar na minha propriedade e falar que eu vou fazer um bom trabalho aqui. Se eu não transpassar minha borda e 3, 4, 5 quilômetros além e eliminar todas as plantas de citros, pulverizar aquelas que não é possível eliminar, fazer a liberação de tamarindo, eu não vou ter sucesso para debelar a doença. Então, esse é o grande problema da doença. Tem que fazer trabalho dentro e fora e tem que fazer trabalho cooperativo. Os proprietários têm que se unir e fazer um trabalho conjunto. Tem que vir aqui nas vizinhanças, eliminar todas as plantas, bater de porta em porta, falar se é sensível, se nós podemos eliminar, troca a muda por outra, a frutífera. Se não é possível, libera a tamarícia, faz aplicação de inseticida. Então, a doença séria devido a esses motivos aí, tá? Então, você vê a problemática. E aqui, essa foto aqui é bastante interessante, porque houve até uma mudança de direcionamento do plantio aqui. Obviamente, por essa idade da planta, o produtor deve ter feito por outro motivo. Mas isso aqui ajuda muito, que eu vou explicar mais para frente para vocês. Então, o que pode ser feito nesses 140 metros aqui? Então, nós temos que deixar uma borda de plantio de uma linha diferente. Aqui, nós podemos intensificar, inclusive, a aplicação de inseticida. Nós temos que ter muito mais não exigente, mas muito mais forte no controle nessas áreas aqui de borda, uma área de 140 metros, e nós temos que tentar evitar que a doença entre para dentro do pomar e fazer um controle bem mais frequente aqui nessa área de borda. Então, olha só a exigência que tem essa doença aí. E, obviamente, dentro da propriedade, lá no meio, a gente pode usar um inseticida com menor frequência. Mas aqui a gente tem que ser um pouco pesado, porque tem efeito de borda. Olha quantas falhas aqui. Essas falhas todas aqui, com certeza, por causa do greening. Então, o psilídeo está vindo com mais frequência aqui e está transmitindo a doença. Obviamente, a eliminação de plantas doentes é um trabalho também que tem que ser executado. É doído, porque muitas vezes se elimina plantas com 2, 3, 5 caixas de laranja nela. Mas é uma forma, um hogging, é uma forma eficiente da gente eliminar a doença e evitar ou diminuir a transmissão, tá? Então, nós temos que fazer vistoria, pelo menos 4 inspeções por ano, eliminar as plantas sintomáticas e fazer o trabalho que deve ser feito, inclusive seguir a instrução normativa 53, que fala que se você encontrar numa única vez mais de 28% de plantas doentes aqui, a gente tem que fazer a eliminação do talhão inteiro. Então, esse é o trabalho que tem que ser feito, trabalho árduo. Obviamente, isso aqui não é a solução do problema. A solução do problema vai vir com a variedade resistente, que, infelizmente, só vai ser conseguida com engenharia genética. Não vai ser possível controlar a doença pensando em variedades convencionais, porque não existe variedades resistentes a esse inseto. Então, tem que fazer engenharia genética, isso está sendo já estudado, já sendo trabalhado, e isso vai ser a grande solução. Então, isso tudo aqui que eu mostrei anteriormente são medidas paliativas, não são definitivas. Mas nós temos que fazer essas medidas paliativas para a gente à espera de uma planta resistente. Porque não adianta também pôr a planta resistente no meio da guerra que ele pensar que ele vai sair livre disso, ileso. Não. Então, nós temos que fazer todo esse trabalho aqui para isso. Inclusive, controlar o vetor. Pensando no manejo regional, como o Fundecito tem preconizado e tem seu manejo regional, sua distribuição das propriedades em regiões, para quê? Para ações conjuntas. Eventualmente, algumas vezes por ano, o Fundecitos faz o seu alerta dizendo, olha, agora nós vamos ter que pulverizar todo mundo porque o psilídeo estourou. Tá? Então, a gente começa uma medida mais preventiva. Fazer uma pulverização mais intensa na borda, já falei. Aplicação de inseticida sistêmico e muda, nós temos que fazer. Fazer um monitoramento com a armadilha amarela.
Nós estamos aí, o Fundecid, junto com a Isal, que desenvolveu o feromônio para o psilito, juntamente com a Universidade da Califórnia em Davis. Então, nós vamos ter medidas mais efetivas para monitoramento e tem que começar a monitorar com maior frequência para a gente ser mais assertivo nessas pulverizações, que, na verdade, são mais calendarizadas hoje. Então, nós temos que ser mais assertivo e impedir e diminuir essa questão de aplicação a cada 7 dias na borda, 10 dias, 15 dias na borda, pulverização mensal a cada 15 dias no período talhão. Então, isso não é sustentável. Então, a gente tem que buscar a sustentabilidade da citricultura. Então, como eu disse para vocês, ó, a borda, qual é o efeito de borda? A borda é o buffer, onde vem o psilídeo de fora e ele se instala. Olha aqui a quantidade de falhas aqui em relação ao interior do talhão. Então, realmente, nós temos que pensar num trabalho bem mais forte aqui na borda, inclusive mudando o alinhamento de plantio, como naquela primeira foto que eu mostrei da propriedade. Por que isso? Para facilitar a aplicação. Então, essas ruas que morrem na borda, é difícil de você pulverizar uma faixa. Então, quer dizer, você não precisa pulverizar todo o talhão, talvez você tenha 500 metros, não precisa. Ali entre 80 e 160 metros é o necessário. Né? Então, faz um controle muito mais pesado aqui. Se você tiver a linha nesse sentido aqui, se torna muito mais fácil de pulverizar uma faixa. Então, há uma mudança de mentalidade que a gente tem que ter, até a questão de alinhamento de plantio. Isso tudo para facilitar o quê? O manejo da doença. Tornar o manejo, principalmente relacionado ao controle do vetor, muito mais fácil e muito mais rápido de ser realizado. Nós temos que usar as ferramentas que nós temos aqui de controle químico, nós temos que proteger as mudas no viveiro, a muda já sair protegida do viveiro, tá? Isso não é definitivo, nós temos que também continuar o tratamento, uso de sistêmico em plantas novas, no período das chuvas, junto com pulverizações, uso de inseticidas em pulverização foliar nos períodos da seca e, a partir de 3 anos, pulverizações de inseticida foliar. Então, hoje nós temos ainda alguns, apesar de toda a restrição da produção integrada em citros, nós temos ainda alguns produtos que podem ser usados em rotação e, principalmente hoje, algumas misturas que podem ser feitas. Então, esse é o panorama de aplicação, sempre pensar em ter uma proteção contra esse inseto. Uma coisa, nós tivemos de pão, após a introdução do psilídeo ou da doença Greening, diminui muito a incidência de CVC. Então, esse era o grande problema no passado, de 1987 até 2004, um pouquinho mais adiante, né? Isso, a queda aconteceu nos últimos anos. Esse era o grande problema. E com a aplicação de inseticida para psilídeo, esses alvos aqui também foram controlados, diminuindo a incidência da doença até o ponto que hoje não é mais problema. Tá? Por isso que eu pus só um detalhamento aqui. E se vocês... Desculpe aí. Se vocês verem, o manejo da CVC é muito parecido com o manejo do Greening. Por que isso? Porque quando a gente delineou o manejo da CVC, a gente pensou no mesmo manejo do Greening que era feito na África do Sul. Mudas sadias, erradicação da planta, pulverização do vetor, a gente usou para a CVC. A gente só transformou essas medidas aqui, esses métodos aqui para a CVC, para Greening. Nós já tínhamos para a CVC, houve uma melhoria e adotamos aí para Greening também. Tá? Existem alguns predadores do psilídeo, tá? Tamarix, radiata, um predador, esse outro parasitoide, né? Os predadores, né? E parasitoides, inclusive, nós estamos usando em programa de criação desses indivíduos com algumas biofábricas aí em funcionamento, inclusive aqui na Exalc tem uma, mas é mais para estudos, mas tem inclusive as empresas privadas com seus laboratórios,
Fundecitrus também com o seu laboratório, né? Pelo menos o de Araraquara está funcionando muito bem. Então, isso para suprir desse parasitoide a citricultura e, com isso, eliminar a questão da incidência da doença, transmissão da bactéria, e, com isso, diminuir a pressão de utilização de inseticida em citros. E, como eu falei para vocês, o Fundecitrus tem seu sistema de alerta, né? Isso aqui é um slide muito novo, né? Eu tirei há muito tempo atrás. O Fundecitrus tem outros grupos aqui de manejo regional também no Paraná. Você vê que tem várias áreas aqui que é coberto e tem um grande Fundecitrus para cuidar, para gerenciar isso. E tem também a questão do monitoramento de cigarrinha, de psilídeo principalmente, né? Não cigarrinha, mas para também contrastar e ver qual a situação em áreas abandonadas, em áreas não comerciais, do psilídeo e servir de alerta. Então, isso é muito importante. E repito aqui, né? Greening depende de ações conjuntas, não ações isoladas. Bom, passando aqui, esquecendo um pouquinho dos vetores de bactérias, mas pensando no inseto que está associado com bactérias, nós temos aí o minador do sítio, Phylloxenia citrella, que é uma praga também de pouca importância, né? Mas está muito relacionada ao cancro cítrico. Nós temos aqui os problemas, o que ele causa de dano, as minas, galeria que ele faz nas folhas. Tá? O ciclo de vida desse inseto é muito rápido, né? Um inseto de crescimento rápido. Se você contar no estado de São Paulo, tem regiões que tem 24 gerações desse indivíduo. Então, ele pode crescer muito rapidamente. Esse é o dano que ele causa. Então, mudas novas em controle é mais efetivo, porque ele pode amarrar o desenvolvimento da planta. E hoje, com esse advento do greening, do psilídeo, da transmissão da doença, a gente quer ter uma planta grande e rápida, para que ele produza rapidamente. Né? Então, ele amarra um pouquinho a planta, então o pessoal faz um controle constante desse indivíduo. Né? Tá? E o grande malefício disso, embora não seja um vetor, é a sua relação com o campo. Então, em áreas que tem campo cítrico, o controle desse inseto ele tem que ser mais efetivo para quê? Para não ter problema de infecção. O que aumenta a relação aí? O minador com cancro aumenta a quantidade de bactéria, aumenta a transmissão. Então, esse é um problema sério também. Repetindo aqui, ele não é vetor, ele é facilitador. Então, o cancro ele precisa de porta de entrada. E as minas, como essa, ó, facilita a contaminação, a germinação, a entrada do cancro cítrico nessas plantas. É um problema sério. Então, eu falei de 12 a 14 gerações por ano, mas tem regiões que chegam a 24, realmente. E uma praga de período de brotação. Assim como o psilídeo, o minador também é uma praga de brotação. Então, nós temos que tomar cuidado quando? No período de brotação. Qual que é o problema de uma muda? Que ela brota com mais frequência. Brotando com mais frequência, tem mais chance de ser atacado pelo minador dos citros, certo? Nós temos aqui o nível de controle, embora o pessoal faça mais aplicação meio constante da vermectina. Então, esses últimos anos, nós tivemos o estouro da população do minador em algumas regiões. Será que não foi por causa de resistência já, resistência do minador à vermectina? Não sei. Precisa ser checado, precisa ser avaliado. Pode ser uma das hipóteses desse aumento populacional de minador nesses últimos anos, principalmente esse último, né? Ok? Então, apesar de utilizarmos, abrirmos mão só de um produto, isso pode trazer uma consequência séria de seleção de população resistente. E foi introduzido, né, esse parasitoide chamado Ageniaspis citricula. Esse tem feito seu papel. Embora a gente aplique muito inseticida para psilídeo, ele ainda sobressai e ele consegue debelar ou, pelo menos, reduzir a população do minador. Então, é um inimigo natural que ele tem que ser conservado, preservado na agricultura. Passando para os ácaros. Então, é uma cultura que ele foi, no passado, os ácaros foram muito importantes. E, basicamente, a gente controlava ácaros no passado. Então, utilizava-se praticamente acaricida em citros. Uma cultura que usava muito inseticida passou a ser uma cultura que também utiliza muito inseticida. Né? Dentro desse,
desse quadro aí, o principal ácaro, com certeza, é o ácaro da leprosa, que mudou o nome para Brevipops iotersis, né? Não é fênicis, como eu mostrei lá em cima. Ah, então, o ácaro da leprosa, esse ácaro avermelhado, citricultores conhecem muito bem, e ele é um problema sério, não por causa da sua população, mas é vetor do vírus que causa a leprose, que leva à queda de fruto, leva à queda de folha, leva à seca do ramo, e isso vai trazendo consequências sérias. Então, muitas vezes, a planta muito atacada, ele vai levar alguns anos para recuperar e voltar à produção normal do que era antes do advento da leprose. Né? Então, tem esse problema sendo aqui de seca dos ramos. E é uma doença que ninguém quer ter. E se é uma doença que ninguém quer ter, tem que controlar muito bem o vetor. Então, aqui, o controle da doença passa pelo controle efetivo do vetor. Época de ocorrência desse ácaro, que é basicamente, na verdade, isso aqui está meio deslocado, deveria ser mais para trás aqui, né? Tá? Mas, basicamente, quando tem, em cada variedade, a ocorrência desse ácaro é um pouco diferenciada. Quando que ele vai ocorrer nas variedades? Mais que se muda o ciclo da colheita. Então, na variedade precoce, vai ser o pico num determinado momento. A de meia estação, num outro momento. Nas tardias, mais para o final do ano. Tá ok? E nós temos também aí outro ácaro, depois eu falo do manejo de todos, um ácaro que está sempre presente, que o agricultor também faz controle, principalmente o mercadista, que é o ácaro da ferrugem. Então, aqui está o ácaro, o ácaro aqui, uma fotografia dele, o que ele causa, tá, ninguém quer ter esses frutos aqui manchados, frutos escuros, ele acaba depreciando o fruto. Apesar de um fruto atacado, ele fica um pouco mais doce, né? Por causa disso, da liberação de etileno, ele tem uma maturação mais adiantada, ele cai mais rápido também do que um fruto normal, né? Então, ele geralmente é um fruto um pouco mais doce, mas ninguém quer ter um fruto de cor marrom, né? Nós compramos o fruto verde, nem amarelo, né? Mas esse aqui que é o dano que ele causa, inclusive nas folhas. Então, o ácaro que passa despercebido, mas o produtor está sempre controlando também, né? Condições favoráveis aqui é basicamente no período de chuva, no período que nós temos frutos novos, é onde vai atacar o ácaro da ferrugem. Esse ácaro aqui que eu falei para vocês, esse tetraniquídeos aqui, o ácaro purpúreo, tem gente que fala de ácaro vermelho, ele é um ácaro de ocorrência mais no período seco. Então, daqui para frente, que vai parar de chover, tende a ocorrer esse ácaro. E esse ácaro tem aumentado a população. Por que tem aumentado a população? Porque cada vez mais nós temos aí utilizado mais inseticidas piretróides, inseticidas neonicotinoides, às vezes a mistura dos dois. Isso tem causado o aumento desse ácaro. Então, esse ácaro é fruto de um desequilíbrio biológico, um efeito chamado de hormese, que é o efeito do inseticida aumentando a população de insetos. Então, hormese mais ligado a inseticida, hormoligose mais ligado à adubação. Então, se a gente fizer também uma adubação nitrogenada pesada, além da necessária para a planta, a gente pode levar o surto também de pragas e ácaros também, tá? Um ácaro que forma teia, tá? Um ácaro relativamente maior do que o ácaro da leprose, mais abaulado, mais arredondado. Às vezes o produtor pode confundir, mas é um pouco diferente, embora a coloração dos dois seja meio parecida, né? O adulto aqui, inclusive, tem essas cerdas aqui, essas projeções aqui, ó, no corpo, que a gente vai diferenciar do ácaro da leprose. Então, repetindo, esse ácaro aqui é fruto de desequilíbrio, mas tem ocasionado. Então, é fruto de uma má escolha nossa, de uma má aplicação nossa. Então, a gente tem que pensar na hora de usar o inseticida. Como ele deixa a sintomatologia, como é a sintomatologia nas folhas, né? Deixa esses pontos esbranquiçados, isso é fácil a gente detectar a presença desse ácaro. Então, quando a gente está pensando em controle do ácaro, a gente tem que pensar em fazer um levantamento populacional, assumir que tem um nível de controle e controlar naquele momento
e sempre pensar na questão do produto a ser utilizado. Quando nós estamos pensando em produto a ser utilizado, nós temos que pensar principalmente na questão de rotação. O ácaro purpúreo, o ácaro da ferrugem, não tem muitos casos de resistência, mas o ácaro da leprosa tem inúmeros. Tem uma lista de produtos que têm problema de resistência e já foram, deixaram de ser usados por causa da questão de resistência. Né? Então, em levantamento aí, amostragem, seguir esses padrões aqui para mostrar leprosa, ferrugem, número de plantas. O interessante é que a gente tenha um sistema que a gente tome isso para a nossa amostragem, tá? Obviamente, aí tem a nossa relação do que a gente vai fazer, quando que a gente vai fazer, e nós vamos tomar a decisão de controle quando nós tivermos esses níveis de ação aqui adotados, atingidos. Ok? Então, depende muito se for ácaro da ferrugem para a indústria, fruto in natura. Ácaro da leprosa tem uma variação que isso vai depender muito se o nível é maior ou menor em função do dimensionamento da máquina. Hoje a máquina está muito sendo utilizada para o controle do psilídeo, né? E nós temos que pensar muito bem, porque não dá para fazer as duas coisas ao mesmo tempo, controlar o ácaro da ferrugem e controlar o psilídeo, porque o volume de cauda é diferente. Então nós temos que pensar, atingir o nível de controle, nós vamos fazer controle. Qual o grande problema do ácaro da leprose? É o pequeno número de produtos que nós temos aí registrados. Então, torna um pouquinho mais difícil fazer um programa de rotação, mas dá para fazer. Então, ácaro da leprose, temos aí praticamente somente 3 produtos que são eficientes. O ácaro da ferrugem tem bem mais, né? Ok? E aí, quando a gente está controlando a cobre da ferrugem, pode ir tabelo branco, gema, com os mesmos produtos. Ácaro purpúreo também nós temos uma opção um pouquinho maior. Então, é muito mais fácil manejar o ácaro da ferrugem e o ácaro purpúreo, mas o ácaro da leprosa é um pouco mais complicado. E esse é o que causa realmente mais problema, né? Ok? Então, os ácaros predadores, nós temos que levar isso em consideração também. Nós temos ácaros predadores que comem ácaros. Olha aqui, um ácaro que eu usei, ó, no meio de uma população do ácaro da leprosa. Que um ovo, fêmeas, né? E ele está ali comendo os bichos aqui, algumas exílias, né? Aqui o ácaro fisiologar, maçã, chamado comumente, também comendo aqui, assim, basicamente parasitamônicos, né? Ok? Então, esses inimigos naturais aí têm que ser preservados. Como eu disse no começo, é uma cultura que tem bastante pragas, porque tem frutos, e nós temos pragas de frutos. Qual é a principal praga? Ou que praga ocorre? O bicho furão é uma delas. Praga de fruto, que leva ao prejuízo direto, à queda de produção, e um prejuízo ao produtor. Então, bicho furão, na sua fase lagarta, que vai comer, o ovo é colocado sobre o fruto, nasce a lagarta já penetra e vai comer o fruto, tá? Aqui nós temos o sinal da sua alimentação, o resto do excremento, ele penetra aqui e vive comendo a polpa aqui do fruto, e esse fruto cai. Inclusive, às vezes é bem fácil identificar o ataque, porque o fruto está mais amarelo do que os demais. Então, olhou o fruto lá bem amarelado, mais próximo ao período de maturação, pode crer. Não é normal, então ele deve ter um ataque do bicho furão, tá? Aqui o ciclo dele, né, para vocês terem uma ideia, 30, 32, 60 dias completo o seu ciclo. O mais importante, repetindo, é esse indivíduo aqui que vai causar os danos. Essa fêmea, o macho aqui, o adulto, ele é responsável pela disseminação e pela reprodução somente. Esse indivíduo que nós devemos controlar. Então, aqui nós temos aí algumas coisas relacionadas à longevidade da fêmea do macho, ainda bem que não é muito, né? Aí mais ou menos 3 semanas, e nessas 3 semanas ele ainda vai colocar esses 150, 200 ovos. Lembrando, né? Ele coloca um ovo por fruto para esparramar as suas pólipas para diferentes frutos. Então, aqui só um detalhe que eu já falei para vocês, e esse é o grande malefício, queda dos frutos. E nós já tivemos também. Nós tivemos nesses últimos anos, de três safras para cá, um ataque muito intenso do bicho furão. Isso pode ser causa de desequilíbrio, condições climáticas favoráveis, mas eu sei que isso que está acontecendo. Tá?
Nós temos um método de monitoramento muito eficaz, que é o feromônio, né? O ferocytes furão, que é um feromônio aí de sexual, que é o substância que a fêmea usa para atrair o macho para acasalamento. Então, tudo que está aqui é macho. Aqui nessa pastilhazinha aqui, tem um feromônio que é liberado constantemente, dura 28 dias, e esse feromônio vai atrair o macho. A gente, coletando os machos, a gente vai ter o controle. Né? Só que só no detalhamento, onde a gente tem que colocar armadilha, isso é importante. Armadilha no terço superior da planta. Cada armadilha para mais ou menos 10 hectares, hoje chega a 5 mil, em alguma situação quase 8 mil plantas. Né? Então, essa é o raio de ação da armadilha, mais ou menos 175 metros, quando a gente calcula a área da 10 hectares. Nós vamos fazer a troca a cada 30 dias, a avaliação semanal disso, tá? E quando chegar o momento aí de tomada de decisão, 6 machos que era no passado, a gente faz o controle. Tá? Hoje mudou um pouquinho, nós estamos fazendo o controle dependendo dos machos, não há necessidade de fazer o controle. Entre 6 e 8, se ele repetir na avaliação seguinte, coletou de 6 a 8 nessa, fizer mais uma amostragem daqui a uma semana, estiver o número entre 6 ou 8 ou mais, a gente faz o controle. Quando capturar 9 ou mais machos diretamente, numa única avaliação, já se faz o controle, porque esse número cai. Não cai. Aqui pode até cair de uma semana para outra. Isso aqui nunca cai, é sempre progressivo. Então, essa é a nova tomada de decisão, que vem, inclusive, na armadilha do feromônio. Tá? É um custo relativamente baixo, isso não está atualizado. Isso não é pós-pandemia, não é pós a valorização do dólar, a desvalorização do real, mas você só tem uma ideia de que custa pouco. Se fosse 2, 3, 4 reais por hectare, já seria muito barato. Então, vale a pena a gente estar usando isso para a gente controlar com maior precisão o bicho furão e não ter problema. Uma coisa interessante aqui, eu vejo sempre, há uma infestação muito grande agora em abril, maio. Então, infestação muito grande de bicho furão no citrus. Por que isso? Porque é um momento adequado e um momento em que nós começamos a ter a maturação da fruta das variedades precoces. Mas eu vejo que o citricultor, muitas vezes, ele pega de surpresa, porque ele não vem acompanhando a população com um feromônio. Aí, quando ele chega para uma consulta, aí, alguma coisa, vai olhar a infestação do bicho furão, está alta. Aí tem que fazer 2, 3 aplicações seguidas para debelar essa população. Então, essa amostragem tem que ser feita praticamente todo ano. Obviamente, com uma variedade, não precisa fazer mais amostragem ali, que não vai ter ataque do bicho furão. Mas se é uma variedade precoce, começa antes a fazer a amostragem. Começa lá em janeiro, fevereiro, no máximo, porque é aí que começa a aumentar a população na variedade precoce. Tá? Então, nós temos que ter esse time mais assertivo para a gente controlar com maior eficácia. Tá? Então, controle aqui, o que a gente deve fazer, controle químico, obviamente, é uma ferramenta, controle biológico também, uso inclusive do Bacillus thuringiensis, mas controle cultural também funciona. Aí tem que ver se realmente paga, né, o preço desse controle cultural. Mas funciona também como uma medida também de controle. Coleta de frutos no chão, na planta, destruição dos frutos, uma colheita rápida, embora muitas vezes a colheita não dependa do agricultor, mas se ele puder direcionar as colheitas primeiras naqueles talhões mais atacados, ele vai diminuir a população, tá? E, consequentemente, os danos. Nós podemos fazer o controle biológico, inclusive, com esse tricograma, ou imenocaônia, que é esse indivíduo aqui. Esse imenocaônia é um indivíduo nativo, então nós temos que manter tricograma, embora não tenha ainda o insumo disponível para uso, já está sendo estudado, está uma pesquisa aqui feita pelo professor Parr, inclusive para usar tricograma para bicho furão. Então, no futuro, nós vamos ter mais uma opção. Tá? Bom, como fruta, como
praga de frutas, também nós temos as moscas das frutas. Embora em algumas regiões não sejam problemáticas, outras, principalmente a região sul do estado, é mais problemática e a gente tem que controlar em algumas situações, em determinados momentos, em algumas regiões, praticamente todos os anos. Então, nós temos a Ceratitis captata, que é a mosca do Mediterrâneo, a Anastrepha fratercus, que é a sul-americana, essa menos comum, que é a mosca da mandioca, chamada Neosilva spp, tá? Principalmente pêndula, que é uma espécie mais comum. Então, são moscas das frutas, são moscas que têm como hospedeiro fruto cítrico, tá? E nós temos que controlar essa. Olha que os indivíduos botando o ovo, colocando o ovo dentro de um fruto. Faz um orifício, coloca o ovo lá dentro, sai a larvinha, larvinha que vai destruir os frutos, né? Acho que todo mundo já conhece larva de mosca das frutas por comer na goiaba, né? Goiaba tem mosca das frutas também, aquela mosquinha, aquela larvinha branca é mosca das frutas. Então, nós temos que, também como bicho furão, evitar que haja o ataque. Olha aqui uma larvinha comendo fruto, ele vai comendo a polpa. Geralmente, quando a fêmea coloca os seus ovos, joga alguns compostos aqui que acaba ajudando a decompor a polpa, por isso o fruto fica mole. Geralmente, como a gente diferencia um fruto atacado pelo bicho furão, pelo da mosca? A mosca, essa região aqui de ocorrência, de ataque, ele é mole, por causa desses micro-organismos que é injetado pela fêmea durante a oviposição, que vai ajudar a consumir a polpa. Então, é mole. E do bicho furão é mais endurecido. Ok? E tem a mesma consequência, né? Qual a consequência? Queda de frutos. Então, um fruto atacado pelo bicho furão e pela mosca é um fruto perdido. Então, aqui também já falei isso para vocês, né? Um detalhamento aqui, o fruto do furo de saída da mosca, porque a larvinha vai para o solo para empupar, do bicho furão também a lagarta está no solo para empupar. E olha aqui um sintoma de ataque. Como que nós podemos fazer a amostragem? Fazer com essas armadilhas, tipo Metfeio, Jackson, que é essa armadilha delta. Aqui tem um feromônio, aqui tem um atraente alimentar. Podemos usar a garrafa PET com um atraente alimentar. Quais atraentes alimentares? Esse aqui, proteína hidrolisada, melaça de cana, torula, sucos, açúcares, etc. Embora é muito mais fácil usar um produto já comercial, com maior qualidade, que é ficar usando açúcar, suco, espremendo fruta, né? Torula é uma levedura muito eficiente, mas muito mais cara. Melaço de cana também pode ser utilizada, mas tem que tomar muito cuidado com a qualidade. E hoje o que tem mais são essas proteínas hidrolisadas, enzimáticas de proteína de milho, né? E alguns são estabilizados até com um bolo para ganhar um pouquinho de tempo de prateleira, né? Okay? Então é como nós vamos fazer a amostragem, certo? Então, ele precisa de atrativo alimentar, por isso eles são muito atraídos por esses compostos aqui que liberam principalmente proteína para o aminoácido, para o inseto, para ele reproduzir, tá? Porque ele precisa isso para a maturação do seu aparato reprodutor para colocar ovos férteis. Então, a fêmea, depois que sai a casal, ele é ávido por esses compostos açucarados para maturação do seu sistema reprodutor e colocar ovos férteis. E nós vamos fazer o controle com isquiaquímica, que é proteína hidrolisada mais inseticida. Ela joga aqui uma gota, olha aqui uma mosquinha comendo uma gota, comendo aqui, se alimentando da proteína junto com inseticida. O que o citricultor geralmente faz? Chegou naquela fase que o fruto está de vez, ele já começa a usar as iscas tóxicas mais frequentemente. Tá? Então, a isca tóxica é o que mais utilizar. Qual o grande problema hoje? Falta o inseticida efetivo. Tá? Cada vez menos opção de inseticida para controle de mosca. Essa é uma grande lacuna que nós temos. Controle biológico, tem esse indivíduo que já foi também produzido, mas não tem um laboratório que produz, não tem um programa de controle biológico, mas é parasitoide eficiente. Mas, finalizando aqui, né, nós temos as cochonilhas também, que deixaram de ser importantes, mas uma não. Uma, ao contrário, aumentou.
escama farinha aumentou. Por que a escama farinha aumentou? Porque também é fruto do desequilíbrio. Agora, qual produto causa e por quê, nós não sabemos muito bem. Então, escama farinha, depois do advento do greening, com o aumento do inseticida para o psilídeo, aumentou sua incidência e tem um grande problema. Essa praga, ele acaba rachando o tronco. Qual que é outro problema dessa praga aqui? Nós não temos produto eficiente. O que tínhamos foi todo banido, porque eram organofosforados antigos, as empresas não tiveram mais interesses, foi banido na Europa, depois ele foi banido da produção integrada. Qual que é o grande problema hoje? Nós não temos um produto bastante efetivo. Tá? Mas é uma cochonilha que aumentou essa escama farinha, o NASP citrus, cochonilha de tronco, né? Tá, aumentou. A ortese era um problema sério, né? No passado, hoje tem alguns relatos, mas a sua incidência diminuiu muito. Isso porque cabe o número de aplicação para psilídeo. Então, no passado, era uma das principais, ou a principal cochonilha, mas deixou de ser importante, tá? Então, eles causam certo dano de sucção de seiva, da fumagina, isso causa depauperação da planta, interfere na qualidade do fruto, mas é uma coisa que ficou passada. Causa fumagina, né? Isso atrapalha a fotossíntese, a transmissão da planta, diminui a produção e o fruto remanescente fica também aguado, né? Então, é um problema também que não existe mais. Tem seus inimigos naturais, né? Isso tem que ser preservado, tá? Então, aqui nós temos um grande número de inimigos naturais que acaba se alimentando dessas cochonilhas e acaba causando problema. Tá? Inclusive, tem um produto biológico que pode ser utilizado que vai ser bastante efetivo. Bom, pessoal, eu acho que eu finalizo por aqui. Teria muita coisa para falar. Falei bem rápido por causa de dar tempo realmente para a gente fazer uma discussão. Mas eu gostaria de vir aqui e dar um overview. Eu não poderia aprofundar muito. Só com o tema de psilídeo, já daria o tempo para fazer umas 4 horas. Né? Mas aqui é um overview para a gente ter uma discussão também sobre o tema. Tá ok? Muito obrigado a todos. Pedro, parabéns aí, porque eu vou te falar. Passar por greening, passar por todas as pragas aí em menos de uma hora, você fez uma reduzida boa aí, vou te falar. Dá para a gente só falar sobre greening aqui, uma aula praticamente sobre isso, né? Rodrigo, eu vou dar um parar aqui a minha apresentação, tá? Ô Pedro, tem algumas perguntas, tá ok? Tem uma pergunta aqui. Por que a incidência de greening ou do HLB, tá, é tão baixa no noroeste, no norte e no sul do estado de São Paulo? É uma questão interessante para a gente discutir aqui, que não deu tempo, obviamente, né? Quando a gente está falando das incidências dos sistemas, porque praticamente o greening ele foi encontrado mais na região central do estado e daí foi se distribuindo. Mas essas regiões mais periféricas, ao norte e ao sul, têm umas condições que não são muito boas, tanto para o psilídeo, como também para a doença em si. Então, uma região é mais quente, isso não é boa nem para o psilídeo, nem para a bactéria. E a região sul não é tão boa para o psilídeo, né? Tá? Embora haja condições de desenvolvimento da bactéria. Então, essas questões de serem regiões marginais, não serem muito adequadas ao desenvolvimento do psilídeo nem da bactéria, né, é que faz com que a incidência também seja menor. Também existia uma hipótese de questão de tempo, né, mas se passaram aí 2004, 2021, mais de 17 anos, né, e essas regiões ainda continuam com incidência muito baixa. Então, tem fatores aí climáticos, fatores ligados ao vetor ou à bactéria que limita muito o crescimento. Ô Pedro, e com relação, além de você falou, eu vi você falando bastante de controle biológico aí, mais de inimigos predadores, né? Mas quando a gente entra na parte de controle biológico, mais o produto biológico, sem contar o do BT que você comentou aí,
Mas existem outros controles biológicos no mercado aí para controlar tanto o psilídeo quanto essas outras pragas? E que fungo entomopatogênico aí pode ser utilizado no controle do psilídeo? Então, na verdade, assim, é uma pergunta interessante, porque vale a pena a gente discutir isso. Então, de uma maneira geral, a gente tem que pensar em diminuir o número de aplicação. Então, nós vamos depender de produtos biológicos para fazer isso. Porque eu acho que a citricultura está numa sinuca de bico, porque a gente precisa realmente torná-la mais sustentável, né? Uma produção mais sustentável. Então, utilizar biológicos é muito importante. Então, nós não temos muita opção, por exemplo, de furão, nós temos a bactéria Bacillus thuringiensis. Agora, para o psilídeo, nós temos aí, nós temos o Isaria fumosa, né, que é um fungo bastante efetivo e vale a pena a gente pensar em também estar utilizando o Isaria como uma ferramenta para controlar também o psilídeo, né? Tá? Então, nós temos que ir buscando mais alternativas. Alternativas não são muito grandes em ciclos, mas a gente tem que pensar realmente ter essas ferramentas de controle biológico. E, Pedro, o pessoal, aqui foi até um comentário aqui, os produtores estão usando esses métodos de controle biológico para ter esses controles de pragas? Ou somente a parte química, produtos químicos? Vale a pena a gente realmente dar uma rebatida disso, né? Eu acho que várias culturas no Brasil, isso não é só citros, há uma necessidade de a gente mudar um pouquinho essa chavinha. Pensar mais nas ferramentas não químicas e em detrimento das químicas. Obviamente, o inseticida, o produto que tem caro, ele sempre vai ser bem-vindo, ele vai ter seu papel. Mas eu creio que no futuro, existe um prognóstico que daqui a alguns anos, não sei quanto, que 70% do controle de pragas vai ser utilizando ferramentas não químicas, controle biológico principalmente, mas outras ferramentas também. E 30% somente usando a ferramenta química. Então, isso traz um alento para a gente que há um pensamento de mudança nessa chave de medida. Então, nós temos que realmente pensar na utilização da ferramenta não química, aumentar e racionalizar a utilização das ferramentas químicas, né? Eu acho que todos aí estão sofrendo pressão, quem está no campo, quem produz, para a gente ter uma produção mais sustentável. E a produção sustentável vai vir com o uso de ferramentas não químicas. Tá, dando uma corrigida aqui, Pedro, quem na verdade falou sobre essa, perguntou se os produtores estão consumindo a utilização de uso biológico, qual complementei aí, foi o Márcio Antônio do SEMA. Tem mais uma pergunta aqui da Ana Pimenta. Tá? Falou assim, há produtores que desistem da citricultura devido ao alto investimento inicial por hectare e retorno financeiro a médio e longo prazo, além de ser uma atividade de alto risco, principalmente por possuir pragas e doenças de difícil controle e de alta necessidade de produtos químicos. Quais argumentos podemos utilizar, tá, para reverter essa situação e estimular a expansão da atividade, da citricultura? Olha, essa é uma pergunta difícil, viu? Talvez uma pergunta de $1 milhão. Realmente é isso, né? Hoje, se você pensar, o aventureiro ele nunca vai entrar em citros, né? Por causa desse alta tecnologia que tem que ser empregado, grande número de aplicações, um custo de produção bastante elevado, né? Eu acho que o primeiro ponto a correr atrás é uma variedade resistente ao grime. Nós não podemos fugir, não vamos poder fugir disso. Hoje, se você, para você colocar um pezinho de laranja no fundo de quintal, é um parto, você não produz nada, a planta morre de grime.
Então, eu acho que a sustentabilidade, tanto econômica, da citricultura, vem disso. Então, nós temos que realmente torcer para que haja o desenvolvimento. Tem várias empresas estudando isso, Fundecitrus, os americanos, com certeza os chineses. Aqui a Esalq tem alguns professores, alguns laboratórios estudando. Nós vamos ter que ter essa variedade resistente. Aí nós passamos ao quê? A uma racionalização da utilização de inseticida, né? Aí existe a viabilidade do retorno de vários produtores ao setor, porque nós vamos ter uma variedade que vai ser menos afetada ou não vai ser afetada pela doença, talvez o controle do psilídeo tenha que ser menos rigoroso, nós vamos levar um tempo para substituir toda essa citricultura após a descoberta dessa variedade, né? Então, acho que só vai ser possível voltar a investir e ter mais produtores, os produtores que saíram para plantar cana aqui no estado de São Paulo, para retornarem à produção de laranja. Eu acho que vai depender dessa questão de encontrar a variedade. Nós não vamos ter, não tem outra bala de prata. Talvez a bala de prata, nesse caso, seja a variedade resistente. Nós não temos um produto que elimina o psilídeo, nós não temos como, de uma forma assim, eliminar a bactéria da planta, não tem a viabilidade, embora a gente possa usar, por exemplo, antibiótico, mas isso é temporário, depois retorna. Então, a bala de prata vai ser realmente a planta resistente. Sim, e continuando um pouco com relação a essa resposta que você deu, Pedro, o Marcelo Reis perguntou se, na sua opinião, qual a principal praga do citrus nacional? Você acha que é o green? Você tem a opinião se é o CDC, se é outra? Olha, Rodrigo, você perguntou? Eu acho que... Desculpa, eu até falei com relação ao green e CVC, mas a praga que dá origem, né, ao green e ao CVC ou qualquer outra. Qual a sua opinião, qual a principal praga do citrus hoje nacional? Bom, eu tenho uma analogia que eu vi isso do meu ex-chefe que trabalhava no Fundecitrus, sei. Lá na África do Sul tem os Big Five. Que é o quê? Os cinco grandes animais. Então, se você pensar assim, transformar isso um pouquinho, trazer isso para a nossa agricultura, eu não posso generalizar isso para todo o país. Mas vamos pensar. Agricultura de São Paulo, Triângulo Mineiro. Se nós estamos pensando em Big Five, pensando nas doenças, o que vai ser? Greening, CVC, cancro cítrico, pinta preta, uma alternária. Tá? Então, são os Big Five aí em termos de doença. Vamos para o outro lado. Big Five em termos de praga. Psilídeo. Aí está relacionado com o Big Five do outro lado. Cigarrinho, relacionado com o Big Five do outro lado. Tá? Lembrando aqui, né? Esse Big Five tira a alternária e coloca a leprose. Nós temos o ácaro da leprose, terceira praga importante, relacionada com a doença que está no Big Five. Hoje a gente tem bifurão e minador. Então, nós poderemos considerar para essa região isso não vale para, por exemplo, a citricultura da região da Bahia e do Sergipe. Aí a coisa é diferente, porque não tem pinta preta, não tem grinho. CNC ainda tem, mas é pouco. Não é tão prevalente. Leprose também não, lápis também não. Então, a situação aí é bem diferente. Vamos lá para a região de Capitão Poço, lá no Pará. Também é outra situação. Vamos lá para a região sul aí do país. Também é outra situação. Mas aqui, para São Paulo, infelizmente isso acontece, nós temos esses Big Five aí que causam problemas sérios. Ô Pedro, tem o Luiz Gonzaga aqui parabenizando a sua palestra, o evento, tá? Temos também uma pergunta aqui da Fernanda Erazo, tá? Ela está perguntando sobre aproximadamente quantas aplicações hoje são feitas por ano para psilídeo. Olha, Fernanda, essa é uma pergunta assim, bastante interessante, né?
Antes de falar isso, eu gostaria de dar um abraço aí para o Fenólio, né? Obrigado aí pela participação, Fenólio. Sempre aí no Citricultura, né? Uma das grandes cabeças da citricultura aí, Fenólio, tá? Fernanda, eu acho que é muito variável, mas, de uma maneira geral, se a gente pensar nos extremos aí, podemos estar pensando, em, quando fazemos pulverização pressurizada, pulverização aérea, chegar a 30 aplicações. Até mais em algumas situações, se for borda, interior, um pouco menos. Mas gira por aí, né? Então, se você pensar, quantas vezes um trator passa no meio da rua de Citros, esse número é bastante alto, né? Sim. Então, é isso aí. Tem pessoas que fazem pulverização a cada 15 dias. Se faz a cada 15 dias, são 24. Se faz mais umas 3, 4 de avião, vai para 27. Então, 30 é um número plausível aí de uma média, né? Ok? Dá para racionalizar, tá? Mas também dá para entender. A gente não pode marginalizar o citricultor falando, ah, você aplica muito. Por que ele aplica muito? Porque também tem uma coisa importante a gente falar aqui. Daqui a algum tempo vai ser diferente. Por que vai ser diferente? Porque nós vamos ter o feromônio que nos vai dar um indicativo muito mais preciso do momento de ocorrência do psilídeo. Hoje, as medidas de monitoramento do psilídeo são muito falhas, são muito, muito errôneas. Então, nós não podemos criminalizar ou também crucificar o produtor para ele que está usando esse número de aplicações. Nós temos que pensar na situação. Então, a ciência está trabalhando para isso. O Fundecitro, junto com a Exalc, junto com a Universidade da Califórnia, desenvolveu o feromônio. Então, desenvolvendo o feromônio, abre um caminho, um leque muito grande para alternativas para melhorar o monitoramento. Aí sim, podemos racionalizar, podemos pensar em diminuir o número de aplicação de inseticida. Mas, de antemão, aí, devido aos lançamentos dos fungos para o psilídeo, nós podemos também estar pensando numa associação, numa integração do químico com o biológico para ir diminuindo essas ferramentas não químicas. E, Pedro, e com essas basicamente 30 aplicações que o pessoal faz para psilídeo, por que ainda temos surtos aí também de bicho furão? Outra coisa interessante. Por quê? Uma coisa que não deu tempo de a gente explorar muito bem é que um trabalho muito bem feito pelo Fundecitros, pelo Marcelo Scapin, que é um pesquisador lá do Fundecitros, definiu o seguinte, que o volume de cauda ele é muito diferente para o psilídeo em relação ao bicho furão e principalmente em relação à leprose dos citros. Tá, então, leprose dos citros, o volume é maior, chega a 120 ml por metro cúbico de copa. Quando nós estamos falando do bicho furão, de 70 a 80 ml por metro cúbico. E falando do psilídeo, nós podemos ter uma variação entre mais ou menos 25 ml a 40 ml. Se eu vou fazer uma aplicação a cada 15, 7 dias, eu não preciso usar 40 ml de cauda por metro cúbico. Para aplicar um inseticida, eu posso usar menos e com isso eu tenho uma economia de água. Então, muitas vezes, quando eu estou fazendo uma pulverização para psilídeo, ele não é efetivo para o bicho furão, porque o volume de cauda é diferente, embora o inseticida ele possa ser o mesmo. Então, isso que acontece. E muitas vezes o cara fala, ui, eu estou aplicando para psilídeo, aí faço 30 vezes, eu vou resolver todos os meus problemas de praga. Ele não resolve. Porque há uma diferença em termos de volume de cauda. Então, isso o citricultor tem que pensar muito bem. Eu vou manejar o psilídeo, eu não posso colocar uma acaricida para controlar a leprose. Não vai ser efetiva pelo volume de cauda. Se eu estiver fazendo a pulverização para psilídeo, eu não vou controlar eficientemente o bicho furão. Apesar que se eu fizer os contrários, para fazer um controle de bicho furão, eu vou controlar o psilídeo, com certeza. Se eu estou aplicando uma acaricida para a leprose e colocar um inseticida, ele vai estar controlando o psilídeo. Mas o oposto nem sempre é verdadeiro. E, Pedro, deixa eu fazer uma pergunta. Dentro do manejo integrado de pragas,
tá? Como é de repente utilizado em algumas culturas, tá? A utilização de repente de silício via foliar, tá? Que é muito comum para tornar a planta não preferente, tá? Com relação à parte de sugadores, com relação a mastigadores, com algumas pragas minadoras também, tá? A utilização de silício para se tornar uma planta não preferente. Tá? É comum na citricultura, ou se existem trabalhos também, como outras, como eu já vi em outras culturas, todos esses trabalhos aí. Na citricultura tem trabalhos envolvendo silício de aplicação via foliar dentro do manejo integrado de pragas, e se tem resultados também? Esse é um tema que foi começado a ser estudado pelo Marcelo Miranda, do Fundecitrus. Até quando eu trabalhava no Fundecitrus, a gente fazia alguns trabalhos juntos. Ele estava realmente medindo se o silício aplicado na planta, ele poderia diminuir, por exemplo, a ingestão de seiva pelo silício, né? Mas esse produto não foi muito, esse trabalho não foi muito adiante, né? E, mas, de uma maneira geral, se você pensar, ele pode colaborar. Eu acho que ele não vai barrar completamente a transmissão, mas pode diminuir a transmissão e ser um auxiliar. Então, hoje também nós temos aí silício com nutrientes, também pode usar para a nutrição da planta, né? Mas eu acho que é uma coisa que tem que ser novamente reestudada, para ver qual o papel, né? Se existe realmente um papel dentro da citricultura. Ele, como um elemento assim, aplicado, não é muito comum. Né? Tá? Então, mas existe essa possibilidade, né? Como ele reduzindo a infestação de lagartas, quase que consumir o aparato bucal ali da lagarta. Né? Então, existem vários relatos desses. Mas a gente tem que pensar. Em cítricos, existem alguns trabalhos, principalmente para usar na borda da propriedade, naqueles talhões buffer para receber o psilídeo, tem se usado muito o caulim processado, né? Que também é um mineral. E cobre ele, deixa esprantiçado, ele repele o psilídeo, diminui a incidência, ele pode auxiliar nessas áreas de borda, né? Então, eu fiz alguns trabalhos, o Marcelo também fez, né, do Fundecitri, e ele realmente diminui um pouco a incidência, diminui a preferência do psilídeo em relação à planta cítrica, e poderia ser utilizado dentro de um programa de manejo, não para substituir inseticida, não para eliminar a questão de necessidade de controle do vetor, mas ajudar a diminuir a utilização de produtos fitossanitários. Não, sim, isso aí é basicamente como eu comentei, dentro do manejo integrado de pragas. Pedro, temos mais uma pergunta aqui, a última da Bruna Martins, tá? O senhor indicaria o uso de caracol rajado no controle de cochonilhas e ácaros? Eu já ouvi alguns trabalhos, algumas coisas nesse sentido, certo? Eu nunca vi na prática. Os caracóis que eu vi atacando citros, ele limpava o pé, mas ele também se alimentava da planta, né? E muitas vezes o produtor tinha que fazer o controle. Mas já vi alguns relatos realmente desse caracol também sendo utilizado para controlar a cochonilha. Tá? Mas hoje eu acho o seguinte, talvez pensar numa cochonilha escama farinha, se ele for efetivo, caberia, porque nós não temos tanto produto efetivo, né? Tá, mas lá ali, acho que precisa ser estudado, ver também como vai produzir esse caracol, como faz isso, né? Então, eu não tenho muito conhecimento sobre essas medidas aí. Todas as consultas que eu já fiz e já vi as pessoas falando do caracol, é para controlar, né? Controlar ele porque ele estava prejudicando a planta, né? Por isso que eu até fiz essa pergunta para você, viu, Pedro? Mas eu não sabia se era caracol rajado ou se era um ácaro rajado para controlar o próprio ácaro ou cochonilha. Mas eu fiz do jeito que estava a pergunta. Roberto, é caracol ou ácaro rajado? Então, aqui está escrito caracol rajado, tá? Mas não sei se ela quis falar caracol ou ácaro. Tá? Porque eu sei que tem ácaro controlando cochonilhas e ácaros também, né? Então, por isso que eu... Mas eu falei do jeito que estava escrito aqui para fazer essa pergunta para você.
Tá, eu respondi caracol porque eu já tinha visto essas questões aí, né? Tá? Então, tem certa efetividade, né? Mas, assim, como eu disse, as consultas que eu sempre teve é como que eu vou controlar o caracol que ele está aqui comendo a planta, essas coisas todas, né? E aqueles caramujinhos, não seria bem só caracol, mas caramujinho, alguma coisa. Mas eu sei que tem algumas espécies aí de caracol que ele limpa a planta, aqueles líquens, aqueles algas líquens, aqueles que acabam cobrindo a folha, tem alguns caracóis que acabam limpando isso, né? Tá? Tem que ver a efetividade realmente, né? E também a disponibilidade, né? Como que a gente consegue ele, né? Se ele tivesse uma efetividade para escamafarinha, seria bem-vindo, né? Eu também não sei se ele suportaria o tanto de pressão de inseticida que tem, né? Apesar que inseticida é uma coisa, essa inseto, né? Isso aí é uma outra classe aí, né? Não, sim. Gente, dando mais um lembrete aqui para vocês, lembrando que toda semana a gente tem esse encontro com os gigantes, né? E falar que no próximo encontro com os gigantes, da próxima quinta-feira, tá? Que vai ser no dia 29/4, também às 19 horas, tá? O tema da semana que vem vai ser genética microbiana, tá? Novas tecnologias e o futuro da produtividade agrícola. A convidada é a doutora Maria Carolina Verde, é doutora em genética e melhoramento de plantas e professora do departamento de genética da USP-ESALQ, tá? E professora também no departamento de genética da mesma instituição. É graduada em engenharia agronômica, tá? Pela USP-ESALQ, e realizou o seu doutorado também, parte em regimento sanduíche no departamento de agricultura dos Estados Unidos. Além de ser pós-doutoranda também pela USP-ESALQ. Então, na próxima semana vai ter essa parte de genética microbiana aí para a gente ter esse outro tema. Doutor Pedro, só te agradecer imensamente aí pelo bate-papo, pela palestra e pelos todos os esclarecimentos aqui, tanto das pessoas que acabaram participando, fazendo perguntas, como alguns questionamentos que eu também acabava tendo aqui. Tá? Muito obrigado pela participação, tá? E precisando de qualquer coisa, Verde está aí à tua disposição também. Muito obrigado a você, Rodrigo, e também aqui agradeço ao Nicolas, que fez todo o contato, né? Não, a gente te agradece. Eu, em nome da Verde, aí, te agradeço bastante aí pela palestra que você deu hoje, ok? Muito obrigado aí. Boa noite a todos, gente. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Boa noite, pessoal. Muito obrigado a todos.